filmando, achou que não tá filmando, não. Aí, aí, você tava tirando foto. Confusão. Ó, duque do dia. Cachecol, cachecol que eu dei os presentes no meu lado de trás. Casaquinho da Avon, mesmo coisa de ontem. Porque não está exagerado para sair com outro casaco de nylon. Nem está chovendo, nem nevando. É isso. Desligar a peixe, tchau.